pessoal e bem-vindos a mais um vídeo no meu canal de YouTube. Espero que tenham gostado do último vlog. Este vídeo vai ser um pouco diferente. Estou aqui na Tailândia durante 2 dias, enquanto espero que o meu visto para o Japão ative. Eu estive a dia 5, é dia 3 neste momento. Como sabem, vou para o Japão para cuidar do Mundial de Endurance, que é a última prova do campeonato. Mas, enquanto isso, já estou aqui na Tailândia para habituar mais ou menos ao fuso horário. Estou aqui com o meu colega de equipa, Ferdy. Porque a diferença do horário do Japão para Portugal são 7 ou 8 horas, se não me engano, e da Tailândia para o Japão é só 1 hora. Então aproveitamos para vir para cá, adotamos mais ou menos essa diferença de horário e aproveitar também fazer um bocadinho de turismo, que sempre ouvi dizer que a Tailândia é lindíssimo. Minha mãe já veio cá várias vezes em viagens de trabalho e posso mostrar agora a vista do meu hotel, que é incrível, não sei se conseguem ver bem. Mas sim, estou ansioso para começar a fazer aqui a exploração da cidade. Por acaso, quando cheguei, a primeira coisa que eu disse é que há muitas partes da cidade que lembram-me de Luanda. Por isso, sim, tem assim umas vibes de casa. Então sim, sem mais demora, bora começar o vlog. Espero que gostem deste vídeo e encontro-vos lá fora. Racing drivers crazy. Streets are gonna go mad in Bangkok. Woo! Já acabamos de almoçar, estamos agora aqui um passeiozinho à cidade para tentar fazer um bocadinho de exploração. Vimos agora no Google Maps, por acaso, um rooftop bar, que aqui perto, por acaso, supostamente tem uma grande vista. Então estamos a andar a pé até lá e aproveitar também para conhecer um bocadinho aqui a cidade, passear. O almoço por acaso até foi bom, um pouco picante, era comida tradicional tailandesa, mas até gostei. E até o momento gosto muito do que estou a ver de Bangkok, é assim super calmo, a gente é super simpática, super tranquila, todo mundo na rua oferece comida, oferece tipo pulseiras e isso tudo, todo mundo super simpático, com muita pouca confusão. Andamos também no metro, estava super cheio, mas super organizado também. Então sim, estou a gostar, minha primeira vez cá, fazer uma boa experiência, é o primeiro dia, ainda falta muita coisa para fazer hoje, mas por enquanto estou a gostar. We'll be right back.
Então, pessoal, já estamos aqui em cima. A vista é absolutamente incrível. É super alto o hotel, ao ponto de vista do bar. Então, vê-se a cidade inteira e é enorme. Não sabia que Bangkok era assim tão grande. Mas sim, vamos ficar aqui agora um bocadinho de tempo para aproveitar a vista. Está muito calor, então vamos descontrair um bocadinho. E depois, mais tarde à noite, vamos explorar mais o resto da cidade. Então, pessoal, vou mostrar aqui uma coisa que eu por acaso também não sabia descobrir hoje. Mas, supostamente, a receita original da Red Bull é da Tailândia. E os donos da Áustria vieram para a Tailândia, o dono original gostou do sabor e comprou 49% da Red Bull e começou a vender para o resto do mundo. Mas a receita original é de cá e vem nessas garrafinhas aqui de vidro, como podem ver. Vou provar. O que é que vocês? Cannabis water. Vou levar os dois. Bem, pessoal, já saímos do rooftop, até estava um cenário bem engraçado, mas já está quase na hora de jantar, então voltamos agora para a rua, estamos andando a pé, porque aqui há muito trânsito, não adianta agarrar táxis ou Uber, e é mais rápido andar a pé, então estamos agora à procura de um sítio para jantar e também aproveitar para explorar um bocadinho mais a cidade à noite, então vamos ver como é que corre. Another round. You were not. Bem, já saímos jantar. Agora decidimos vir explorar um bocadinho mais o centro da cidade. Supostamente isso aqui é a zona que a noite as pessoas vêm divertir, vêm aos bares, há discotecas, bares karaoke, então vamos também explorar mais um bocadinho e ver o que é que encontramos. I think I can put any of this on my vlog. Give me all your lies, cause you're my demon in disguise. I learned to love the kids you keep. Bem, pessoal, já voltamos para o hotel. Vimos algumas coisas assim meio interessantes, mas estamos todos cansados, chegamos hoje de viagem, então vamos aproveitar agora para jogar um bocadinho de cartas aqui no lobby, descontrair e depois subir para dormir, para aproveitar bem o dia da manhã. Bem, cá estamos nós no segundo dia das nossas férias, mini férias aqui na Tailândia. Descobrimos que afinal temos que ir hoje para o Japão, porque o nosso voo estava marcado para hoje e o nosso visto também. Então, se não formos hoje, infelizmente corremos o risco de perdermos o nosso visto de entrada. Mas não faz mal, vamos aproveitar o que podemos aproveitar hoje.
Não vos vou mentir, a noite foi complicada por causa da diferença de fuso horário. Eu adormeci mais ou menos às 3 da manhã de cá e depois acordei por volta das 6 e não consegui voltar a dormir, então neste momento estou com uma dor de cabeça enorme. Não tenho sono, mas estou com uma dor de cabeça enorme, mas mesmo assim vou tentar aguentar acordado, porque senão pois não vou conseguir corrigir o fuso horário. Mas sim, vamos agora sair do hotel. Encontramos um templo, não tenho certeza do nome do templo, quem encontrou foi o Ferdy, mas vamos aproveitar agora o dia para fazer um bocadinho de exploração. Supostamente é um sítio, é um grande ponto turístico e logo que chegar vou fazer algumas filmagens lá e sim, vamos ver como é que eu aguento o resto do dia. Oh, yeah. Como podem ver, já chegamos ao templo, está um calor horrível e tivemos todos pôr calças, porque supostamente não se pode entrar no templo com calções, faz sentido. Mas sim, ontem ficamos o dia inteiro no meio, no centro mais da cidade, o templo está mais aos arredores e é bastante diferente do cenário onde estivemos ontem. Então vamos explorar um bocadinho, andar um bocadinho a pé, está muito calor, mas sim, tentar aproveitar o tempo que ainda temos aqui hoje. Incrível, como podem ver, isto tudo são, as paredes são completamente decoradas e pintadas à mão. Não sei se conseguem ver naquele canto que estão a fazer agora a repintura. Tem um senhor que eu vou mostrar, não sei se posso filmar ou não, mas sim, é tudo pintado à mão. E tudo que vocês conseguem ver, que tem assim um detalhe dourado, é literalmente, utilizam folha de ouro para dar esse brilho no painel. É incrível, impressionante. Acabamos agora de sair da parte principal do templo, que é onde está a estátua maior de Buda. É proibido filmar lá dentro, então infelizmente não pude fazer gravação nenhuma. E para entrar, temos que nos descalçar, porque é uma falta de respeito entrar calçado e sujar o chão. Porque é ali que se faz, todas as pessoas vêm rezar e têm que ficar com pernas cruzadas, porque é proibido apontar os pés na direção do Buda. Então tem que se entrar descalçado e cruzar os pés, por isso tivemos que tirar os tênis para entrar. Mas é incrível, nunca vi algo deste jeito, porque as estátuas são enormes, entre 8 e 10 metros de altura e é tudo ouro puro. Então imagino o tempo, não só o tempo, mas o sacrifício que foi preciso para fazer isto tudo. Bem, já saímos do templo, então como podem ver, passamos um bocadinho a pé e encontramos este sítio, aqui perto deste rio. Não sabemos bem como é que íamos aqui parado, estamos a explorar um bocadinho. Mas como podem ver, do outro lado do rio há outro templo diferente e supostamente cada templo representa uma forma diferente do Buda. Aquele é o templo do Buda deitado, o outro templo que tivemos há bocado era o templo da honra à luta do Buda contra
o deus, digamos assim, que representou o mal. Então, sim, estamos aqui um bocadinho, já almoçamos aqui embaixo também, tem aqui um restaurante mais ou menos jeitoso. E agora vamos continuar a nossa exploração, porque o voo é só mais tarde hoje à noite. E vamos agora aproveitar para ir para o centro comercial, que é aqui perto, supostamente é o maior centro de Bangkok. E vamos ver se encontramos alguma coisa engraçada. Bem, supostamente, de acordo com o Ferdy, isto é um dos maiores centros comerciais da Ásia. Não sei se acredito, ainda não vi quase nada, só entramos agora. Mas vamos explorar bem, daqui a bocado já vos digo o que é que eu acho. Digo, achas que isso é off-white original? Não. Eu acho que sim. Vou levar. Does that look cute? No. Será que estou fofo? Cute is not the word I would use. Estou super fofo. Idiotic maybe. Não? Bem, já que estamos no aeroporto, infelizmente tivemos sair um bocadinho na correria do centro comercial, porque perdemos um bocado, mas chegamos à hora do nosso voo, que é o mais importante, vamos agora para o Japão. Espero que tenham gostado deste vídeo, pessoal. Por favor, metam um like, subscrevam o canal, para saber se gostam deste tipo de conteúdo ou não. Logo que chegar ao Japão, vou começar o meu próximo vlog da corrida, então fiquem atentos, até à próxima. Tchau! Let's hit the dance floor. Don't work too hard, might break a backbone. Return to the Mac, the king is back though. COVID-